Chegamos aqui no Ibis, mostrei aí pra vocês a fachada, daqui a pouco eu mostro o quarto, agora a gente vai jantar aqui rapidinho. Ele é meio isolado, assim, da região do centro aqui de Caucaia, então a gente vai comer por aqui mesmo, porque eu tô cansada. Meu ouvido fechou no avião na hora de descer e não abriu mais. Toda vez que a gente pega voo, assim, em avião muito pequeno, que tem... no mesmo dia, dois voos e aí um espaço pequeno de entre um e outro, a pressurização da cabine não é muito boa, sabe? Então ele fecha aí. Uma vez eu fiquei um mês sem conseguir ouvir, mas espero que amanhã ele já tenha melhorado já e tá dolorido aqui. Então a gente pediu aqui uma refeição. Os pratos aqui estão em torno de 30 a 35 reais, tá? Com dois acompanhamentos. Uma carne, dois acompanhamentos. É um preço bem bom, viu? Tem um brigadeirão assim desse tamanho, R$4,50. Tipo, lá na frente do metrô a mulher vende por R$3, né? Um brigadeirinho assim, pequeno. E... pra hotel, né? Tá barato. O que mais? E aí o café da manhã também é aqui. Mostrei aí o visual, né? Pra vocês, a recepção ali. Tá, tem bastante gente ali, então passei rápido. O que mais quer falar? Aí amanhã eu mostro o café da manhã. Quando a gente terminar de comer aqui, se eu não morrer de fome e esquecer de filmar a comida, amanhã eu... aí eu mostro o quarto e depois o café da manhã, tá bom? Então, é isso. Hoje é o dia, né? Já vou me despedir aqui, porque se eu esquecer de falar, tá pelo menos já falado. Eu sou a Patrícia, esse é o canal Patrícia Viaja. Se você gostou desse vídeo, tem alguma dúvida, clique em curtir, se inscreva no canal e deixe suas dúvidas nos comentários, tá? Então a gente mostrou no vídeo anterior o voo, o Terminal 1 de Guarulhos, o aeroporto de Belo Horizonte, o aeroporto aqui de Fortaleza, né? Mostrei um pouquinho da sala VIP lá no Terminal 1. Aí vocês viram aí a locadora, o carro que a gente alugou, tá? Vão ser 17 dias de viagem. Então a gente alugou um carro mais confortável, né? Ele não é super econômico, mas ele tem mais conforto, uma roda mais larga, tem mais estabilidade, né? É automático. A comida já tá pronta. Fui lá pegar, então vou continuar. Então, a locação do carro custou, com um condutor adicional, que é o William, né? 2.200, né? 200 e uns quebradinhos lá. 2.200, vamos arredondar. Eu calculei mais ou menos pela quilometragem que a gente vai rodar e o preço do combustível aqui no Ceará que eu achei na internet, que a gente deve gastar aí mais uns R$1.000 de gasolina ou pedágio se tiver. Eu não consegui ter informação se tinha pedágio ou não. Até aqui, que a gente tá agora Caucaia, a gente não pegou pedágio nenhum. E a gente reservou aqui no Ibis, porque aqui já tá no caminho para ir para Jericoacoara, que a gente vai indo parando. Então, a gente já corta um trânsito lá de Fortaleza, né? Amanhã de manhã. E é isso. E aí a gente, como sempre, a gente deixa o melhor hotel pro final da viagem, que a gente tá mais cansado e tal. Tá bom, gente? Vou mostrar a comida pra vocês. Custou R$31, R$34, tá bom? Aqui e um refri. Tem mercadinho aqui, tipo, umas coisinhas, uns itens aqui. Tem até coisa sem glúten, viu? Bem bom aqui o hotel. Simples, o Ibis. A decoração vocês vão ver do quarto, que não é aquela padronizada que eu mostrei nos outros vídeos que a gente mostrou Ibis, né? É uma decoração aqui deles, tá? Eu pedi uma tilápia e o William pediu um frango recheado. Agora eu vou mostrar pra vocês o quarto que a gente tá. Esqueci de pegar a bebida. Welcome drink. Ó, entramos. Gente, o quarto tá em cheirinho de novo, viu? Sinto informar.
Aqui, banheiro. O banheiro aqui é diferente, ó. O banheiro é aqui, chuveiro, né? Sanitário. E ó quem tá aqui do lado de fora. A pia, ó. Então a gente tem que deixar. Como no Ibis não dá toalha de rosto, a gente tem que deixar uma toalha de banho aqui pra enxugar a mão. Espelhão. Uma cama confortável. O bom do Ibis é que a cama sempre é confortável, viu? Ali dá pra ver lá fora, mas agora vai ficar espelhado. Televisão. Que tem uma luminária de show. Uns holofotes. E outra coisa. E aqui um espelho de corpo inteiro. Bobeirinha, né? Mas, poxa. Eu tava assim, ó, ajudei no design. Tipo, imagina aqui, né? Que você chegou. Pô, só posso ficar dentro que dá um. Ó, tava assim, ó. Ó. Aí, ó. É isso aí, ó. Eu só puxei aqui, assim, ai, William, você tá pior que eu, velho chato. Não, não, tique, é só. Não precisa. Se o cara não vai ficar pra trás. Aí aqui tá bom, amor. Bonito, olha lá. Fala seu. Continua ruim, ó. Vamos lá, pra vocês verem. Vou dar no design do William. Aqui tem um roupeiro. Aí, dá pra pôr bastante mala, ó. Mostra lá. Viu? Se eu tô doido? Não. Pronto, o fio tá pra fora, pra trás agora. Ó, aí aqui que eu falei que é diferente. Esse design aqui, industrial, pra que aquilo lá em cima, gente? Quem que duas pessoas que só cabem nesse quarto vai pôr esse tanto de bagagem ali? Tem que subir na cadeira ainda. Né? Aí. É. Então, esse foi o quarto. Na sequência, vem o café da manhã. Custou a diária aqui R$175 com as taxas de turismo. E eu consegui pagar R$104 com pontos do All, que é o programa novo do Le Club Accor, que mudou de nome, tá? Beijo pra vocês, fiquem com Deus. Bom dia! Estamos começando o nosso primeiro dia de praia. Hoje a gente vai para a praia de Mundaú e depois mais duas outras praias, dependendo se der tempo e do que a gente vai encontrar lá em Mundaú. Se a gente gostar muito, a gente fica mais um pouquinho lá e faz menos praias. Se for ok, aí a gente segue em frente, tá? E vai mostrando para vocês. Agora a gente está na estrada, na 085. Indo aqui de Caucaia, né, onde a gente estava no Ibis, até a praia de Mundaú, tá bom? Beijo, se inscreva no canal, se você gostar desse vídeo, não esquece de no final dele dar um curtir, dar um joinha. E se tiver dúvidas, deixem nos comentários. Chegamos na praia de Mundaú. A gente deixou o carro ali no estacionamento de uma pousada, que é essa aqui. Aí eu conversei com o rapaz, ele falou que dá pra cobrar só o estacionamento, que tá com pouco hóspede. Então não vai estar lotado de hóspede mesmo. Então dá pra deixar o carro lá. Aí a maré tá baixa,
dá pra gente tomar um banho bem tranquilo assim. E ele falou pra gente ir, pra esse lado de cá. Cuidado na estrada com as areias, hein? Deixa eu te mostrar. William, primeiro banquinho de areia que ele passou na estrada, o que é que aconteceu? Olô, graças a Deus tinha uns abençoados lá que ajudou já, viu? Porque, ele olha... não sabia, né? Tá começando no mundo da direção agora. Não fez o zigue-zague lá. Não fez o zigue-zague e passou pelo lado mais alto do banquinho de areia. Aí e freou em cima. Não quis. Tava vendo o carro contrário. Freou em cima, eu falei, vamos atolar. Puf, atolou. Aí, graças a Deus, tava vindo de frente uma caminhonetezinha com 10 homens. Aí, na hora que eles viram, eles pararam, desceu todo mundo. E aí, ele orientou o William a dar ré reto. E eles empurraram o carro, daí saímos do banco de areia. Aí, depois, ele falou, agora você vai de frente. Toda vez que você passar, passa no lado mais baixo e vai fazendo zigue-zague e não freia, só acelera. Corajoso aqui, botar o carro na areia da praia, gente. Não tem coragem. Subir a maré, ó, agora tá baixa. Aí você distrai, a maré sobe, como é que você sai? Porque você tem que sair pela areia e ali depois também, né? Saiu de lá, agora a gente tá indo aqui pela estradinha mais interna, mas é asfaltada, pra Praia da Baleia. Vai dar uma hora até lá. Aí lá a gente almoça e de lá a gente continua. Um pedacinho do mar lá, tem uma piscina aqui embaixo.